pessoa. Bom. Bem, hoje tá, parei aqui porque tinha uma moça bem na frente. Preciso me arrumar. Porque. Precisa, né? Eu falei assim, ela deve estar, né? E aí eu preciso me arrumar. São mais produtos. Hoje vou usar essa base aqui da Make Be Retinol duplo, cara, muito boa. Vou usar o meu Dude Blush. Vou usar talvez o meu concealer. Tem uma outra base aqui. Tem o meu pincel aqui de sobrancelha também, né? Vou usar. Tá um frio do caralho. Muito frio. E é isso que eu vou usar hoje. Então, vamos lá. Não vou editar o vídeo. Vai ser assim mesmo. Ai, deixa eu ver se eu tô cansada. O que eu vou fazer? Eu amo frio, mas Deus me livre. Agora é horário de almoço do pessoal aqui do office. É horrível, é uma bosta. Porque esse povo aqui da galeria adora fazer uma foto. Nem todo mundo, mas quem se sentiu ofendida, porque aqui é todo cagado. Tá bom? Vamos lá. Essa daqui é uma base da Make Be com retinol duplo. Tem base. Ela tem ácido hialurônico. O filtro solar dela é 80, tá? Ela desliza na pele, que é uma delícia, é muito bom de fazer essa base. Ela é contra, tem proteção de luz azul, UVA também. Ela acelera a renovação celular da pele, tá? Então é uma base muito boa. Duplica a proteção de colágeno e deixa a pele mais firme e radiante. Essa base aqui é da Make Be. Ela é muito boa. Olha lá. Boa mesmo. Ó. Ela acho que nem tá de base. E a textura dela é muito boa. Todos os pós. Agora eu vou ficar mais um pouco. Aqui. Essa base aqui tá um pouquinho mais clara, mas muito boa. Um pump dela, na verdade, já resolveria minha pele inteira. Não preciso aplicar tanto assim. Deixar ela mais transparente. Ó, vai começar o barulho do pessoal da galeria aqui. Cadê fazendo um furdom? Nunca vi. Gente, o tempo que eles puderam aqui na loja ainda. É, os funcionários do shopping, colaboradores, têm 30% de desconto para umas peças da Juliana Mancini. E essa base, ela tem um cheiro muito bom. Ela é maravilhosa, essa base. Ó. Um pouquinho diferente. Um pouquinho, bem pouquinho. Agora eu vou vir com o meu. Eu ia passar essa base aqui, mas eu não vou não. Essa daqui é uma base com mate salicílico. Tem um ácido salicílico nela. Mas eu não vou usar não. Vou usar essa daqui da Oceane. Aquela amareladinha, ó. Ela corrige onde tá mais claro. Que ela é muito boa. Gente, trabalhar na galeria é bom, mas ou menos, sabe? É gostoso, mas chega um momento que cansa de trabalhar no shopping, meu Deus. Até o barulho da água me irrita. O shopping tem isso, né? Pra deixar um ambiente bonito, tem uma cachoeira. Vai ficar todo dia fazendo barulho, todo dia. O shopping devia ser calmo. Ah, fala. Agora eu vou passar esse daqui, ó.
Barão de Pichincha. Mas eu vou só pegar bonitinha. Ó. Nem vou passar isso daqui hoje. Que é do de blush. Não quero. Não quero. E agora só vou fazer minha sobrancelha. Minha sobrancelha é tudo. Eu tenho um pincelzinho aqui. Mas pincel grande assim é melhor. Mas eu gosto muito. E é isso. Esse é o meu make de hoje. Super rápida, prática. E como tá muito frio, no Carmex. Carmex. Tradicional. Ah, tá dando. Ele tá horrível. Deixa seu like, se inscreve aqui no canal. E esse vai ser o vídeo de hoje. E até mais, um grande beijo. E até o próximo vídeo. That it may fall, yeah.